Não faz, oxe. Beach Parlor. Nossa, é verdade, tem um monte de Debatamos. coisa aqui, né? Um monte de coisa agora nos prédios, coisas e etc e tal. No caminho agora, você disse? Não entendi. Muitos Sim, porra. caminhos. Não, tem um monte de coisa pra pegar agora na academia. Ah. Tem um monte de lugar pra ir pegar coisa. Nem lembro das coisas onde estão, onde moram. Ai, peraí, só um minuto, deixa eu mijar. Onde está a porta? Não sei. Cadê o seu sign, no caso? Botei. Você mente. Não. Botou onde? Botei aqui na frente da F de Samuel F de.
What the fuck is this? Overwatch 2, Super Mega Overwatch. Bacana. Um evento aqui de Power Ranger do Overwatch. Genji, a Soldier e o Reaper sendo Power Rangers. Meu Deus, vão dar mais uma skin de Power Ranger pro Genji, vai tomar no cu. Pois é. De cabeça que me deu. Let's play football. World. Acho que eu ainda lembro todos os segredos desse lugar. Acredito eu. Todos os segredos. Segredos? Segredos. Segredos. Behind and then left. Obrigada, meu que príncipe. É isso mesmo. Try jumping and then seek precious item. First off left and then right. Praise the message and then behold hidden path. Mentira! Liar ahead. O da por. Por. Pobre. I disagree with this message. Ah, é o Radagon Icon que eu já tenho. Dá pra gente dropar ali na cabeça dele. Ah não, não dá muito longe. Dá pra chamar ele. Ah não, mas ele dá pra tacar é, fogo é nele. É. Eu vou começar a usar de Starlight Charge, honestamente. Sobreviveu. Não morreu? Que idiota. Vai ficar fazendo isso. Tá virando você? Ué? Bateu na parede. Ele dropou algo. Dropou o staff dele pra mim. Sorceress manchetes. Não, bebê, não, não. Sem violência. Agora. Vamos seguir por aqui, depois a gente vai aparecer nas costas deles. Tirando no chão. E é o bicho. Meu Deus, the Iron Virgin. Meu Deus, só tá vindo aqui. Ai. Para de matar os bichinhos! Aí ele tacou de novo. Opa galera, me dá isso aqui. Quentinho.
recuperar aí os Olha, 30 ele de quer vida que também. você perdeu. Oi, amigo. Vem pro quentinho. Ele não quer mais. Mas o que quer? Olha lá, ele vai ficar com o quentinho ali pra ele. Aegon of Kharim. Aegon. The Será? Morning Knight? É como escreve o nome dele. Sim. Ele vindo ali abaixado, ali no mato, achando que eu não vi ele. Pô, irmão. Tá de sacanagem. Ah, porra, agora que era pra ele continuar vindo, ele parou. Nossa, ele é meio louco, inconsequente. Mais um quentinho. Quentinho bom. Ah, ele vindo. Ó, o cara vindo. Safado. Magia vagabundo. Meu Deus, eu quase pulei errado. Ou não. Que bela imagem. Cadê da ela? Onde aquela pedra bater? O que tem ali no final, será? Não lembro. Não lembro também. Mas é branco, acho que não vale a pena. Ai! Oh não! Vem aqui! Aqui! Be wary of parrying. Nossa, verdade, né? O cara ali da Perry. Olha lá. Caralho! É. Pior que dá, né? Porra! Deu mesmo. Ah, é! Nossa, lembrei, esqueci. Falar antes e lembrei agora. Diablo também, na hora que você entra no jogo, aparece de pré-venda lá. O nova classe é o Spiritborn. Parece louco, parece um. Parece um. Não sei o que parece. Ah, tá. Parece adoro um. Essas coisas. Ah, parece um. Sei lá, um.
priest asteca na selva com as facas muito louca. É a galera lá do Indie Prophecy. Sim. Verdade. Que porra, quero. Quero jogar um Diablinho também. Ah, você quer? Eu joguei. Hã? Você quer? É, eu quero. Eu quero mesmo. Muito legal. É, né, atalho. Opa, desculpa, meu querido. Barrei. Sem querer. Tu me dá cabeçada, mano. Filha da puta. Academy Glintstone Stefan dropou. É. Eu só não posso chegar aqui e tomar um pé de Ai. novo logo de cara. Eu vou ficar só usando o Weapon Word nele, porque eu acho que não dá pra perder. As cabeças. Olha lá, filho da puta. Oi, mundo. Ai. Meu Deus! Sorte! Caralho, mano, dá pra dar perna no. Cê é louco, mano. Vai se fuder. Ele Esse é cara. Vai ficar só dando jumping attack também. Jump attack não dá pra dar perna. Ai. Acabou, né? Filha da puta. É louco, o maluco me deu hit kill, tomando cu. E eu tenho. Tenho quanto de vida? 800 de vida. 800. 800. É pouco, mas né, eu ainda sou level DCD2. Ah. Quanto eu tenho de vida? 1.262. Toma. Ó, bom. Cadê um quentinho? Quanto que você tem de vigor? 36. Ah, então você já tem 30. Eu tô com 25. Preciso de mais vida. Parecendo o Alan. Vou usar uma Starlight. Um absurdo que dá pra duplicar Starlight Shards, mano. Né? Muito bom. Vamos fazer. De vez em quando você dá uma duplicada, eu passo pra alguém seu, você passa pra mim e a gente dá uma duplicadinha. Pô, qualquer. Na verdade, sempre quer acabar, né? Você vai pegar mais. Muito bom. I guess. Acho que meu cabelo tá muito vermelho. Talvez eu tenha que deixar um pouquinho mais claro. Que é isso, menina? Larga meu pé. Não te dei intimidade? Lembra que no começo bugava essa luta? As meninas.
ficava com a Zaura em volta. É. I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure. Tá bom, princesa. Tá bom, querida princesa. Vamos voltar pro quarto, vamos. Vamos deitar. Dormir. Não, ai! Cadê a querida? Olha lá. Ai, ai, ai. Pararam, tomei por favor. Tomei 3 livros na cara, mano. Shiren, ela vai. Quanto de respeito? Não, pô. Sangrando muito. Sangue de sogra. Sangue de sogra. Por que você não tá aparecendo pra mim? Pra mim também não. Ah, tá. Vai começar. Tava carregando. Ah, my beloved. Have no fear. I will hold thee. Ye will be countless born, forever and ever. She's very depressed. It's in the law. It's in the law. Upon my name is Rani the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide. Of the last queen of Caria, Renala of the Full Moo. And the majesty of the night she conjureth. Coitada da Rani, fica tentando falar com a mãe dela e ela sendo retardada com o ovo. Ai, meu ovo. Ela... Aí a Rani vai lá e invoca uma mãe de mentira pra... pra falar com ela. Cadê a Renala? Ah. Eita, porra! Nave invisível! Né? Pega a visão! Poseidons... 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 Sai! Ai, Renala! Falou! Eu tomei dano do quê? Meu Deus, o cachorro! Toma! Toma! Meu Deus, ela vai! Frames. Aí o bicho já subiu. Felt.
Sumi. Ah, mas não vai mesmo. Pega a Você visão. é a Rani, no caso. A gente matando a Renala. Ah, mas não vai mesmo. Calma, Lohan. Bucetoides, cruzoides. Pega a visão. Oi, Where did he Renalinha. flee, my sweeting? Where did he Come flee, my out from sweeting? whence ye hide. There are books and light aplenty. There are Dither books not. and light aplenty. Come out, say I. Or will ye Acho que be um aprimoroides, um gravestones espadoides. to be better born anew? Pega a visão. Sei lá, véia. If only I had a monarch. Ah. Thou, is it thy wish to be born anew? To become a sweeting? Reborn of my beloved egg? Deixa eu falar, Renala, não preciso respeito no momento, não. Be Obrigada. not mesa da alarmed. tábula No redonda. fear. I would birth thee Dois, quatro, as a seis, doze, então sweeting. que eu preciso. Fair and fine. Será que eu Cara, Renala, tenho você tem uma as. mãozona muito grande, maior que a minha cabeça. Pega a missão. E eu posso aprimorar um negócio. Ah, não, não Ai, posso. agora eu tenho que duplicar o Remembrance dela pra poder pegar o cajado e a lua. Que eu só vou Sim. poder usar daqui 2 anos. Lua de cristal que me faz sonhar.